Bom, galera, a gente trouxe uma Mitsubishi Outlander GT V6 ano 2015. Não tinha mais nova, não? Tinha. E por que tu não pegou? Porque eu não conheço ninguém. Eu também não. Bom, pra quem não sabe, a Mitsubishi Outlander, ela começou, na verdade, lá no Japão em 2001 como sendo chamada de AirTrek. Ela é um crossover baseado no ASX, aquele mesmo que tem para vender até hoje, e o AirTrek foi fabricado até 2008. Ela concorreu, digamos assim, com a Outlander em alguns países. Então, a partir de 2013, ela foi rebatizada como Outlander e continua sendo produzida os dois modelos juntos. Esse aqui já é o modelo de segunda geração, que foi lançado em 2012, porém, ele recebeu em 2016 um facelift. Então ele tem algumas coisas estéticas diferentes e algumas calibrações um pouquinho melhores do que essa que a gente vai apresentar para vocês hoje. Mas mesmo assim ela não perdeu o essencial. E é isso que nós queremos mostrar. Um carro extremamente equipado, um carro super luxuoso, extremamente potente, mas que cobra o seu preço por isso. O que seria mais ou menos de se esperar já, né? Ele é oferecido em três versões de motorização. A 2.2 diesel, a V6 3.0 e também tem a 2.0 4 cilindros, que é a mais básica de entrada. Essa daqui é a versão GT, a com pacote FPT ou Full Technology Pack, que simplesmente tem todos os opcionais possíveis e o modelo zero dela está R$185.000. A tabela FIPE desse carro está R$102.000, então assim como todo Mitsubishi, vocês vão ver que ele desvaloriza muito rápido. Em 3 anos ele perdeu aí um pouco mais de 40% do seu valor de venda. Isso obviamente é ruim para quem compra zero, mas para quem compra usado é uma grande vantagem. Vocês vão entender por quê, porque esse é um carro que simplesmente não dá manutenção. Tá, mas afinal de contas, o que é esse Full Technology Pack? Basicamente é o seguinte, ele vem com piloto automático adaptativo, também vem com controle de frenagem automática, então caso ele detecte um pedestre ou um outro carro na frente, ele já aciona sozinho os freios. Acendimento automático dos faróis, botão de start-stop, vem com DVD player, né? Não sei para que serve isso, porque ninguém mais usa. Controle de estabilidade e de tração, assistente de partida em rampa. Ele tem controle de facho alto do farol, então se ele detectar um carro vindo no sentido contrário, ele já diminui para luz baixa. Ele também tem alerta de mudança de faixa, então se tu estiver dirigindo na estrada e começar a sair da trajetória, ele vai te avisar evitando um acidente. E a versão 2016 vem inclusive com brake hold, aquele que tu para e ele aciona sozinho o freio de estacionamento. Aqui debaixo do capô se esconde uma das grandes estrelas do carro, o motor V6 de 3 litros com comando variável na admissão e no escape. Ele é um motor todo em alumínio. É um motor que tem 240 cavalos de potência e 31 kgf de torque. É mais do que suficiente para o carro. A única coisa que as pessoas reclamam é que ele realmente é um pouquinho mais gastador. Ele na cidade ele faz 6 km por litro e na estrada 10, 11 com pé bem baixo. Ou alto, né? Bom, eu falei antes que esse carro era um crossover e basicamente ele é chamado assim porque a proposta dele não é simplesmente ser um carro grande e familiar. Ele também foi desenvolvido pensando em se usar eventualmente num off-road. É claro que a maioria das pessoas nem utiliza isso, né? Mas ele tem a opção do 4x4 integral, se tu quiser acionar, tu consegue usar. E ele tem 215 mm de vão livre do solo, ou seja, uma altura realmente considerável, digamos assim, né? Não é exatamente igual a um Jeep, mas já dá para fazer uma trilhazinha se for o caso. Mas ele se destaca principalmente pela tecnologia. Eu já mostrei para vocês algumas coisas, mas assim, ele também tem chave presencial, com abertura e fechamento das portas pelo controle, e ele tem aquele recurso que eu achei muito interessante, que eu vi em vários carros americanos, e aqui no Brasil são poucos, que é a abertura elétrica do porta-malas. A Equinox tem isso e tal, essa daqui já é um pouquinho mais antiga, já tinha isso desde alguns anos atrás. O porta-malas dela tem 715 litros com os bancos rebatidos. Por que eu digo bancos rebatidos? Porque esse é um carro de 5 lugares, mas ele também pode se tornar em 7 lugares. Chega aí, Gustavo, deixa eu mostrar para eles o que a gente está falando. Ele tem aqui uns bancos que ficam escondidos e que tu pode puxar e colocar mais duas pessoas atrás. O grande problema de andar nessa configuração é que o porta-malas se reduz para só 150 litros. Mas se tu tiver uma família grande e não estiver viajando, ou até mesmo quiser fazer uma viagem curta, esse é uma baita de uma opção, porque hoje em dia quase não existem mais carros assim. Acho que basicamente só spin, né? Como esse carro ele tem a opção dos bancos rebatíveis, ou melhor, aqueles dois bancos adicionais, não teria espaço para colocar o step aqui dentro. Aqui ele só tem um compartimento para guardar algumas coisas. Então o step ele fica escondido aqui embaixo do carro. E uma coisa que é bem interessante é que o step desse carro ele é uma roda de liga leve. Ele não só não é um step temporário, como ele ainda assim é uma roda bem cara, não é aquela roda de aço. Bom, essa versão aqui ela tem os sensores de estacionamento atrás, a câmera de ré localizada perto da placa.
Tem freio a disco nas quatro rodas. As rodas dela são de 18 polegadas, aquela marca famosa japonesa, a Enki. Pode ser um grande problema na hora de trocar os pneus, mas se tu for comprar o carro zero, tu não vai trocar por um bom tempo. E como esse carro ele tem chave por sensor de aproximação, tu não precisa tirar ela para abrir o carro. Então aperta o botãozinho, o espelho já volta para a posição correta e tu entra dentro dele sem muito estresse. Bom, galera, como de costume, vamos começar dando uma olhadinha no espaço interno aqui por trás. E aí? Boa. Vai, é grande, né, cara? Pensa em grande. É enorme aqui atrás. Mas vem cá, Gustavo, esse aqui não é o sete lugares? Esse é o sete lugares. E por que a gente não mostrou lá atrás, de verdade? Porque a gente entrou aqui pela frente. Ah, boa. Então, quem sabe tu mostra pra eles como é que faz. Vamos testar. Bom, pessoal, então pra gente conseguir acessar os bancos traseiros, a gente vai fazer o seguinte. Puxa a linguetinha aqui atrás, vai deitar o banco, vai puxar ele pra frente. Aqui a gente já tem a possibilidade de alcançar os bancos traseiros. Depois a gente vai ter que levantar o banco traseiro. Tá levantado, agora eu vou entrar. Não é muito fácil, isso que eu sou pequeno. Sentei aqui atrás. E cara, não fecha. Vamos ver. É, se vier ele pra trás mesmo, eu não caibo aqui. Sim, ok, mas é que tem que lembrar que ele tem regulagem, né, de comprimento do banco traseiro aqui, ó. E ele tá bem pra frente. Dá pra colocar ele mais pra trás, que vai atrapalhar um pouquinho a vida do Gustavo. É, se ele for um pouco mais pra trás aqui agora, eu ainda dá, mas não muito. Se ficar como esse banco aqui, minhas pernas não entram. Sem contar que os joelhos ficam numa altura bem alta, né? Então, ou seja, isso aqui é pra um tirinho bem curto, assim, sabe? Pra levar as crianças ali na outra esquina ali, muito tempo, não dá. Cansa. Bom, o Gustavo já mostrou pra vocês como é que funciona pra entrar lá atrás. É realmente bem apertadinho lá atrás. É difícil. Mas, cara, o propósito disso aqui, acho que não é levar a família, né? E sim, de repente, ou melhor, é levar a família, mas geralmente crianças, não é pessoas grandes, adultas. Exato, e um período adulto de pouco tempo. Talvez. É, mas adultos cabem aqui onde a gente tá sentado hoje, né? E muito bem. Cara, é incrível o espaço aqui. Olha só as pernas. Minhas pernas têm mais de um palmo aqui, né? Tem mais de cinco dedos. Então, é espaço pra caramba. Fora aqui, ele tem uma coisa que eu acho muito legal. Mostra aí, Gustavo, a regulagem da inclinação do encosto. Que normalmente é um problema nesses carros picapes, né? Esse aqui não é um picape, é um crossover. Mas tu consegue regular a inclinação. Então tu não fica nem muito pra frente, nem muito pra trás. Tu bota ela de acordo com a tua necessidade. Exato. O Felipe tá no meio, tem um mais deitado e tem um mais reto. E como eu já tinha mostrado pra vocês, também dá pra regular a distância do banco. Então, se tu quiser liberar um pouco de espaço lá atrás, tu pode botar o banco pra frente como se fosse um banco dianteiro. O problema é que daí tu vai ficar muito próximo do banco dianteiro realmente, né? Esse carro aqui é um carro global, então ele é vendido da mesma forma que ele vem para o Brasil, ele é vendido em outros países. Então lá fora ele teve notas muito boas, isso por quê? Basicamente por causa daquelas coisas que a gente já deveria ter nos nossos carros e um pouco a mais do que isso. Ele tem encosto de cabeça para o terceiro ocupante, ele tem cinto de segurança de três pontos que vem lá do teto, aquele lá atrás, que é meio esquisito, mas é bem mais seguro. Ele também tem 9 airbags, né? Ele tem os airbags normais lá da frente, mais os de cortina, mais os laterais do banco e mais os dois laterais aqui para os passageiros de trás. E ainda tem o airbag de joelho para o motorista. E por incrível que pareça, ou melhor, por estranho que seja, ou melhor, vamos dizer assim, que a gente está sempre acostumado a falar das portas dos carros mais simples, né? Que tem tudo plástico duro. Cara, aqui também, ó. Plástico duro também, né? Porém, ele tem o acabamento com o couro, o mesmo couro do banco na porta, então... E é onde tu bota o braço, né, Gustavo? Exatamente. Bota o braço aí pra mostrar. Aqui, ó, o braço tá aqui. Então, plástico duro, meus amigos, tem tudo que é carro, até nos carros de 200 mil. Uma coisa que é legal nesse carro é que o túnel dele é bem baixinho. Apesar dele ser 4x4 e ter um cardan passando aqui no meio, o túnel dele não deve ter 5 centímetros de altura, ele quase não atrapalha o terceiro ocupante. Obviamente aqui na frente o espaço é muito bom, se lá atrás já era, eu não ia esperar uma coisa diferente assim para o motorista e para o passageiro dianteiro. E dá para ver que o acabamento aqui na frente também é um pouco mais esmerado. Ao contrário do que o Gustavo falou lá de trás, aqui na frente o painel dele já é com soft touch, né? De novo, não é algo que eu acho tão importante assim, mas quando tu paga um preço desse de 185 mil nesse carro ou 200 mil na versão a diesel, é o mínimo de se esperar, né? Exato. E ele tem acabamento de imitando fibra de carbono aqui, muito bonito também. Bem diferente, eu diria, né? É. Essa aqui é a versão um pouquinho mais antiga do multimídia, então ele não tem conectividade com o Android Auto nem o Apple CarPlay. Mas ele tem, por exemplo, o navegador
GPS nativo do aparelho. A gente sabe que esse aparelho não é tão rápido assim, então ele é bom, bastante útil, mas hoje em dia já tem coisas mais modernas, né? Mas não chega a ser um problema. O ar-condicionado dele é um ar-condicionado digital, dual zone, o que tem pessoas que dizem que não é importante, mas eu considero bastante interessante. Só acho que faltou, para um carro tão grande como esse, faltou as saídas de ar traseiro. É, poderia ter, né? Já tem alguns concorrentes que tem. Exato, porque um carro é um grande, né? É. Aqui para o motorista ele é quase um videogame, né? De tanto botão que ele tem. Aqui tu coordena o multimídia, aqui as funções do piloto automático ou cruise control e também o sensor de colisão. Aqui nós temos vários controles dos faróis automáticos, dos faróis de milha, os pedal shifts, aqueles que ficam parados. Nós temos também, desse lado, os comandos do limpador de para-brisa, inclusive com o intermitente regulável, o que eu acho muito bom. O painel dele com os mostradores extremamente simples, eu diria assim, né? São dois analógicos e um computador de bordo no meio, mas ele é bem funcional e ele tem bastante informação útil. E Gustavo, eu não vou deixar tu abrir o teto solar, porque, cara, chega de abrir o teto solar, né? Mas esse carro também tem, e isso é bom. Ó. Inclusive, para quem não gosta, assim como eu, dá para andar com ele fechadinho, ou abrir aqui. Tá, pode abrir, Gustavo. Não quero. Quer? Ah, então eu abro aqui. Ficou magoado. Pronto, pode fechar. Tá segura. Prontinho. E nós não vamos falar de todas as características desse carro, porque tem muito detalhezinho que já é de se esperar, né? Como vidro elétrico, espelho elétrico, essas coisas normais. Ele tem também o botão de start-stop para ligar e desligar o carro. Ele tem um botão aqui no meio que eu acho bem interessante, que é o acionamento do 4x4. Inclusive esse botão ele tem multifunção. Por quê? Porque tu pode andar no modo eco, o 4x4, digamos assim, em modo inteligente, e o 4x4 sempre ligado. Normalmente as pessoas vão andar no 4x4 Eco, é o que está selecionado agora, para consumir menos combustível. Ele também tem aquecedor de bancos individuais para o motorista e para o passageiro. E ele tem aqui um porta-trecos embaixo do encosto de braço, bem interessante, aquele que vem até com uma prateleirinha removível, né? E mais uma tomada 12 volts lá dentro para carregar o celular e uma porta USB. O dinheiro só tem um pouquinho. Eu queria comprar um carrinho. O meu dinheiro é pouquinho. Eu cansei de ser pobre. E aí, tá cansado de ser probe? Então inscreva-se no canal Contabilidade TV. Aprenda sobre educação financeira e realize finalmente o sonho de comprar aquele carrão. Mas tchê, esse vídeo não acaba por aqui. Não esquece de assistir a segunda parte dele, onde a gente vai mostrar as principais impressões ao dirigir. E tu também pode dar uma olhada no canal Contabilidade TV, que é um canal parceiro nosso, onde ele posta todos os dias pelo menos um vídeo com dicas financeiras. Não esquecendo, claro, da nossa página no Facebook e no Instagram, onde vocês vão poder ver em primeira mão o carro que a gente acabou de gravar e que ainda não foi ao ar.